Fala aí pessoal, beleza? Dica rápida do canal Forte Rocha para você consertar as placas e economizar, hein? Multímetro, escala de continuidade, essa escalinha que tem um diodo e o desenho de um sinal de som, né? Um pontinho e umas ondas sonoras, ó. Quando você encosta, ele apita, ó. Que no caso a resistência é zero. Entendeu? Continuidade. Então, placa sem ligar, capacitor estufado. Aí vem aqui nos capacitores aqui, ó. No capacitor estufado. Mede aqui. Mede aqui. Ó. Em cima dos capacitores, do terminal do capacitor, ó. Olha aqui, se liga aqui. Aqui, ó, capacitor. Vou pegar assim. Aqui, vamos medir aqui. Aí, ó. Tá em curto, tá vendo? Tá em curto. Então a gente já vai trocar um, vai trocar os dois. Então saca os dois. Aí sai inteirinho, ó. Eu guardo esse pedaço, enche de coisa e põe aqui, que fica mais fácil de secar, seca mais rápido. E economiza cola também. Tá vendo? Ó? Tá em curto, os dois capacitores. Então vamos sacar ele. Vou botar aqui em cima pra ela não ficar pulando. Enche de solda lá pra tirar. Aí, ó.
A solda nova tem um fluxo de solda novo, né? Então sai mais fácil. Ó. Ó. Tirei os dois capacitores e ainda continua em curto. Aí eu vou tirar o CI, porque o CI tá em curto, certeza. Entendeu? Ó, tirei os dois capacitores. Tirei os dois capacitores e o curto continua. Então eu vou trocar o CI, tira. Rasgar para tirar o CI. Aqui, ó, depois das perninhas aqui, ó. Cuidado, não passa o estilete, que senão vai cortar as trilhas fininhas lá de baixo. Cuidado que aqui tem componente, hein? Aqui tem componente SMD. Tem um capacitor e um resistor. Cuidado com o capacitor e o resistor aqui, hein? Tem dois SMD aqui que não pode, tem que tomar cuidado. E tem as trilhas dele que é bem fininha. Tem umas trilhas bem fininhas aqui que não pode rasgar, então você tem que... Tô cutucando aqui, mas eu tô cutucando só a cola, só o silicone que tá grudado aqui, ó.
Agora vamos dessoldar o CI. Tá vendo? Enchi de solda aqui nas perninhas dele, ó. Enchi de solda aqui nas perninhas dele. Vou colocar do outro lado aqui. Eu vou encher de solda nessas duas aqui, ó. Essas duas aqui, ó. Tem duas aqui e do lado de cá tem uma. Tá vendo porque que não é bom deixar silicone? Atrapalha pra caramba. Tinha um pedacinho de silicone aqui, ó. Beleza. Agora vamos sacar o CI. Aí, tá tudo solto, ó. Agora, vem com a chavinha de fenda por aqui, ó. Não quebre esse beiral, ó. Evita quebrar esse beiral aqui que fica melhor pra colar. Enfia a chavinha de fenda por baixo, ó. E força, ó. Levanta ele por igual, ó. Não joga fora, espera que de repente ele joga fora depois que você colocar, que você vê que quando saiu curto. Aí vamos medir novamente se saiu curto lá no positivo e negativo do capacitor. Olha lá. Olha lá. Saiu curto, tá vendo? Ó? Não apita mais, ó. Se apertasse ele fazia isso, ó. Não tá mais em curto. Então agora é só pôr os dois capacitores e o LNK. Positivo é sempre o lado maior. Dá uma limpadinha aqui, ó, que é pra ele encostar bem a base dele lá embaixo. Vamos lá. Positivo o lado perna maior, negativo o lado do risco, negativo, negativo com negativo, positivo o lado maior do lado de cá. Coloca aqui. Encostadinho, base na base. Evita ficar pegando nele. Quanto menos você pegar nele, melhor. Porque isso aqui queima muito fácil, viu?
Encaixa um lado dos furos. Encaixa um lado. Você vem com a parte plana aqui, ó. E bonitinho. Agora, lado maior. Segura sempre antes de soldar para ele não descer. Dá uma envergadinha aqui, ó. Para ele não descer. Tá indo, boneco. Esquenta bem. Faz uma solda em cada um. Aí você fria aqui, você levanta ele, ó. Põe o dedo embaixo e joga ele pra cima. Espera secar, esfriar. Ó. Já foi, isso aqui tava encostadinho já. Aí o LNK você solda um em cada ponta primeiro. Encosta bem nele para esquentar. Solda um. Faz uma soldinha bonitinha, sem ser bolinha. Aí vem na outra ponta. Pronto. Aí vem soldando os outros. Aqui. Aí, beleza. Soldado. Aqui, beleza. Se você tiver alicatezinho, você corta. Se você não tiver, tu dá uma lançadinha aqui e quebra ele. Vamos testar? Essa tá com o jumper cortado, ó. 220. Já ligou, tá vendo? Vou desligar aqui. Tinha uma interface aqui, hein? Cadê ela? Esse aqui nem tava ruim. Eu não sei se essa aqui é LT11F, acho que essa daqui não funciona não. Funcionou. Aí. Beleza? Isso aí. Pois é, pessoal. Obrigado por ter assistido até aqui. Curte e compartilha, tá? Se inscreve no canal aí pra fortalecer e incentivar a gente. Forte abraço, forte rocha.